Estamos aqui no terceiro e último dia de GP, hein, meu querido camarada Korvac. E nós vamos dar um rolê com vocês agora, porque assim, eu gravei algumas coisas ontem, no sábado, sexta-feira eu não gravei nada, mas eu queria mostrar o evento como um todo pra galera e principalmente eu quero saber as suas impressões do GP. Bora, tá? Primeira coisa, esse é o... Qual o teu número de GP? É segundo, terceiro, quarto? É o terceiro. Terceiro GP, tá. Terceiro. Vamos começar já por aqui por trás, Korvac. A gente vai começar aqui, ó, mostrando essa área aqui atrás que tá meio vazia. O que é isso? Isso aqui é Commander Zone. Tá, Commander Zone. É, beleza. O que você achou dessa ideia, desse conceito e dessa área como um todo aqui no GP? Bom, o conceito da Commander Zone eu gostei muito bem. A divulgação e a explicação do que se trata no site, nas mídias da própria Channel Fireball, da Wizards, eu não posso nem falar que é ruim porque ela é nula. É, ok. Minha opinião é sincera. Uh-huh. Pá. E tipo, ó, o resultado tá aí, né? Olha quanta gente na Commander Zone. Tem ali, ó, tem quatro caras ali jogando. E é isso, não dá nem pra fazer duas mesas, então, velho. Ontem a gente fez ali uma mesona de Commander, né? Que com certeza eu vou botar aí pra galera ver. Sim. Que inclusive deu, acho que deu mais gente numa mesa de Commander do que todo final de semana na zona de Commander. 40, 50 pessoas, né? Sim, sim, sem dúvida. Então assim, é uma coisa bem legal. Eu acho que a Channel Fireball não pode achar que a gente não liga pra Commander, a gente liga. Sim, só bastante. Que talvez eles tenham que pensar num formato melhor aqui no Brasil, né? Quem sabe até trabalhar com os produtores de conteúdo. Tem muita gente que é produtora que é desse nicho do Commander. Sim, tá dentro da comunidade. A gente que conhece o Brasil, a gente conhece cada um dos seus nichos, né? Eu não sou muito do Commander, eu só jogo, mas... Eu não sou do Commander, eu só jogo. Não, mas tem gente que nem o Vini do MTGC. É. O cara vem com 21 decks de Commander, ele que agita um monte de coisa aí e os organizadores... Nem aí, né, Paulo? Uhum. É, então, enfim. Pô, a gente tá aqui pra ajudar a fazer um negócio. Quanto melhor o evento, melhor pros criadores de conteúdo também, né? Perfeitamente. Então, assim, zona de comando, talvez uma coisa que era pra ser muito positiva, e aí acabou sendo uma coisa um pouco negativa. Então, Sim. Vamos continuar dando um rolê. Bora. Bem, agora a gente tá andando aqui no meio do evento, né? Eu queria mostrar um pouco também das lojas pra galera e também do espaço aqui, né? Aqui atrás a gente tem. A Bazar de Bagdá, mano, sem clubismo, o que tu achou do stand da Bazar de Bagdá? Eu só tenho o deles, né? Só tem a Bazar aqui. Porque olha esse stand, mostra lá pra galera. Todo bonitão, 360, com nome. O resto do stand é só banner, mano. Não é... Como é que é aquele negócio que o pessoal brinca? Não, o que o pessoal brinca, não é farpa se for true, né? Não é farpa se for verdade. Exatamente. A única empresa que investiu fora a Central... Que tá simples, mas tá bonito. É, fiz uns vídeos da Central também, vou mostrar pra vocês. Uhum. E agora, olha, aqui no meio, aqui atrás de mim, é o... Acho que deveria ser o evento principal. Eu acho que é o GP, eles só tão... Acho que eles só tão deixando uma mesa de vaga entre uma galera e outra. Vamos chegar mais perto ali daqui a pouco. Atrás da gente aqui tá... Eu esqueci como é que eles chamam aquilo ali, é de buff? Não é buff. Administração do evento. Exato. A administração do evento ali é onde que fica o pessoal que score keeper, né? Passando os scores, uhum. Onde coloca as slips. A Aline tá ali, ó. Vamos dar uma olhadinha ali. Agora vamos por trás das câmeras. A gente tá fazendo igual aqueles vídeos de... Ó, o chinês tá aqui, ó. Dá um tchauzinho chinês. E aí, como é que tá o evento? Bem, tá legal. Acho que a área de ODS não tá muito movimentada. Mas tá bem divertido. O pessoal, as pessoas que estão vindo estão se divertindo bastante. Tá. Me tira uma dúvida, como é que é o nome dessa área aqui, ó, que eu tô filmando agora? Essa área aí a gente chama de stage, mas é o palco principal também. Isso, que é onde ficam os juízes, mais o quê? Não ficam juízes aqui, ficam os scorekeepers, são as pessoas na frente dos computadores. Uh-huh. Fica a parte do coverage, tipo o Frank Carsten que tá lá. Uh-huh. E fica a parte de organização, customer service, que são as pessoas de vermelho, os red shirts. Uh-huh. Tem também aquela partezinha ali que o pessoal faz as inscrições, são os OPs. Uhum. As pessoas operacionais. Isso aí, menino que sabe de tudo. Tô ligado. Entrou do nada na filmagem e mandou bem pra caramba. Essa que eu gosto. Você não esquece de falar no microfone, tá? Tá bom. O Korvac, meu esporro. A Aline ali, ó, virou um Elk 33, tá ali trabalhando pra caramba. Ali, ó, o Frank Carsten, lá atrás, ó, da Channel Fireball, faz a parte de coverage, né? Pra galera entender bem o que tá rolando por aqui. Ali atrás, onde o pessoal também se inscreve, e
também pega os tics, né, de premiação. Exatamente. Os telões aqui, o pessoal vê questão de tempo, né? Tempo da rodada. É. E como a gente tava falando de stand, né, cara? Eu não sei exatamente quantos stands tem aqui. Deixa eu virar a câmera aqui rapidão, peraí. Como a gente tava falando, né, de stands. Eu não sei quantos stands tem aqui. A gente vai dar uma olhada agora pra gente dar uma contabilizada. Mostrar pra galera. É, mas é o que tu falou, né? Tem uns stands que estão bem legais. Quer dizer, tem um stand da Bazar. Tem outros que estão bem legais. Mas a grande questão é que é um evento que é caro pra você botar um stand aqui dentro, né? Então, assim... É investimento pra sua marca também, né? Mas é que, assim, eu tenho que também dar uma defendida na galera que, tipo, porra, mano, não é fácil ganhar dinheiro com Magic. Assim, você viu, a gente tá comentando que o stand tem menos pessoas vindo, o próprio Commander Zone tem quase ninguém, então não adianta você investir num puto stand aqui pro evento. Se e não vem metade ninguém das pessoas que você está esperando. Exato, vir no evento. Exatamente. Tá certo. Mas uma coisa bem legal desses stands é que tem umas cartinhas que é difícil de você encontrar em qualquer lugar. Boa. E normalmente vem com um precinho muito bom, né? Vamos dar uma olhada nessas cartinhas. Esse é o seu problema, o preço tá bom. O preço tá bom. Então vamos dar uma olhada nessas cartinhas agora, vamos lá. Estamos aqui na entrada agora do evento, né? Por isso está essa iluminação boa. E o seguinte, uma das coisas interessantes aqui da entrada do evento é que logo na entrada a gente tem dois stands e a Prize Wall que a gente vai mostrar para vocês agora. Sim. O primeiro, o stand que ele é gringo, né? Se não me engano é Legends, algo desse tipo. Não tem o nome ali. Mas acho que é isso. Eu vou mostrar para vocês. Que tem umas coisas interessantes que normalmente a gente não vê aqui no Brasil, né? Por exemplo, tem uma mochila, tem aquela pelucinha do Gremlin, de Kaladesh. Sim, o pelucinha. Tem Dike Box, Shield, camiseta, podia coisas. Podia ter uma pelúcia do Fibotip, né? Porra, eu pensei Filipinho, muito nisso. Filipinho, mano, isso é da hora. Imagina a pelúcia do Filipinho. Mas assim, boné. O que é bacana disso? É que, apesar, obviamente, de ser pago, tá um precinho às vezes um pouquinho salgado, que os caras vêm de fora, mas é uma coisa que a gente não vê no Brasil. O cara tem toalha lá do Nico Bolas, mano. Vocês vão ver agora. Dragão nas costas. Só que é muito complicado porque a Wizards ela não licencia os produtos dela, tipo a marca dela, pra qualquer pessoa, pra qualquer empresa. Então é muito difícil a gente ter produto de Magic aqui no Brasil pra gente comprar, pra gente mostrar a nossa paixão. Pra gente vestir Magic. Então, assim, eu acho que é interessantíssimo. Eu acho que esse stand agregou bastante valor esse ano. Esse ano não, né? Esse GP, esse, né? Esse evento. 2019/2. Fest. O que tu acha sobre isso? Ah, eu acho bem legal vir em lojas gringas. Os mesmos grandes eventos como a BGS e principalmente a Comic Con, vir muita loja com produto que você não acha fácil no Brasil, produto que você não acha fácil em alguns lugares do Brasil até, ou mesmo na América Latina, vir trazer o produto. Obviamente, a gente sempre tem uns negócios meio caros, né? Como se você for na Comic Con, for no stand da Iron Studio, você deixa as calças lá pra comprar qualquer coisinha. Mas é legal, pô. Você às vezes junta uma grana, a galera vem de longe, já preparada pra comprar um produto legal, alguma coisa pra botar em casa, ou uma camiseta da hora. É bem legal ter esses produtos diferentes, não ter só carta também, né? Exato. Vamos dar uma olhada nesses stands e depois dar uma passada lá na Prize Wall, que você tem uns tics pra trocar, né? Sim, tem uns tics. Boa, vamos lá. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Então
estamos agora aqui em frente ao stand do Jeff Lobstein. É um grande artista de Magic the Gathering, assim... Umas com... cartas de game. Isso que é muito bacana. Eu, como bom fã de Fractious, tive que pegar uma assinatura dele do meu Fractious e... Você quase não gosta de Fractious. E um print, cara, eu sou muito fã. E, cara, a gente trocou uma ideia com ele ali agora, né, há pouco. Uhum. E, assim, ele é muito gente fina. É muito receptivo. Muito receptivo, tá? Falou que é a primeira vez dele no Brasil, tá adorando a experiência e quer voltar. Espero que não seja a última, né? É, só que, assim, cara, infelizmente, né, pelo que a gente troca e tal, mano, é um trabalho muito grande pra eles, né? Porque, basicamente, ele tá pagando pra estar nesse espaço. Ele pagou a viagem dele, se ele não vendeu os produtos dele aqui, ele vai sair no prejuízo. Ele vai sair no prejuízo. Então, assim, mano, é o artista que vem de fora ajudando a gente a fazer o nosso... a nossa Magic Fest, né? Vai que fazer a gente... a mais festa aqui. Ano, né, passado a gente teve três artistas. Esse ano, primeiro Magic Fest foi um. E agora no final do ano, só um também. Infelizmente, a gente espera muito que a Channel Fireball, que a Wizards. A Wizards podia contratar mais artistas brasileiros pra fazer carta, que facilita também pra trazer pro Magic Fest. Olha lá, fica a dica. Exatamente, fica a dica. Então é isso. Brasileiro, a gente, como uma comunidade como toda, a gente curte muito isso aqui. O cara vendeu bastante. Né, a gente viu que de sexta pra cá já tem bem menos material. Que bom, sim, né? Você mesmo já eu já dei essa força, obviamente. Não só por ser apaixonado por Fractious, mas também pra dar uma força pro cara. E eu espero muito que a gente continue tendo uma força maior nessa parte de artistas, né? Sim, então é uma arte sensacional. São vários produtos, tem até token personalizado. Se você quiser comprar, ele faz o token na hora que você quiser. Mano. Muito louco, muito louco. E agora partiu pra Isual, né? Bora. Bora. Viemos aqui pro cantinho para finalizar esse vídeo sobre o rolezinho no GP, mostrando pra vocês, ou Magic Fest, como eles gostam de chamar, né? Porque agora a gente acabou de visitar a Prize Wall, né? Sim. Korvac pegou ali uns produtinhos, trocou seus tics, né? O que você achou daquela Prize Wall, sendo totalmente sincero? Cara, como eu falei, eu fui só em três Magic Fests / GP. Uhum. O primeiro eu nem joguei direito, então foi... Valendo mesmo foi esse ano, do começo desse ano e de agora. Uhum. O Prizeol melhorou bastante. Sim. Não tem só Buster, tem um monte de produto legal, vocês viram mesmo no vídeo. E ainda, ainda tinha mais, né? Sim, tinha mais coisa, tinha mais, Buster de coleções diferentes, de coleções antigas. Então, gostei, ainda acho que pode ter mais coisa. Pode ter mais coisa porque tem muito produto que eu vi em algumas lojas aí, como por exemplo mochila, que dava pra fazer uma negociação aí do evento com a loja e botar lá também, perfeito, né? Perfeito. Então eu acho que podia dar uma melhorada. E o precinho, gostou? É, não, né? O precinho é sagaz. Sagaz. O precinho é meio complicado. É. E pra finalizar esse vídeo de alto nível, pra vocês verem como que foi esse Magic Fest, né? Obviamente, ainda vão ter outros vídeos que vão sair, que eu gravei aqui. Tô gravando bastante coisa. Eu espero que esses vídeos realmente... Finalmente trabalhando. Pô, essas filmagens realmente dão alguns vídeos bons, né? Sim. Mas agora, pra terminar, a gente vai ter o que aqui agora? Onde que a gente tá? A gente tá aqui no cantinho da Commander Zone pra fazer um casamento. Um casamento. Vai ter casamento no Magic Fest. Exato. Né? Da minha querida amiga Bianca e meu querido amigo Cian. Então, eu vou mostrar pra vocês agora um pouquinho desse casamento. Pra fechar, pra encerrar esse vídeo, obviamente, não esqueçam de deixar o seu like, se inscrever no canal. E os comentários aí sempre são muito bem-vindos. Então, fique aí com o finalzinho desse GP, o casamento da Bianca e do Cian do Life's Magic. Thank you.
vídeo está sendo produzido com o apoio dos padrinhos e madrinhas do canal. Apoie o canal também, ajude-nos a trazer um conteúdo cada vez melhor para a comunidade de Magic no Brasil. E de quebra, ainda ganhe diversas recompensas. Confira todos os detalhes em www.padrim.com.br/diarioplaninauta.